Iago Guimarães para o portal Serra News. Uma colisão aqui no bairro Triângulo, em Cantagalo, onde um veículo Gol colidiu aí frontalmente com uma viatura da Polícia Militar. O local está sendo preservado aqui pela Polícia Militar e a perícia da Polícia Civil vem de Nova Friburgo para realizar a perícia aqui no local. Uma viatura da Polícia Militar seguia sentido Trevo e o Gol subia sentido centro de Cantagalo. De acordo aqui com informações apuradas, motorista sem CNH, conduzindo aí o veículo que seguia para o centro de Cantagalo.